A Mugabe, do Adipato. A para o Tatunga, a Mugabe. A Mugabe, vai pro rato. A Mugabe, resolve os caoma. Vai isso no cu. Vai isso no guate, as caoma, sai isso no cu. Zatios. Isso já é uma comer a fute. Tu ainda sei. Já olha o meu presidente, cara, Mugabe. A Mugabe, ele tá o cadê. Só um passinho de orelha, Mugabe. Não era o meu. Não já era o meu. A Mugabe era de ruada. A Mugabe era o chama de punuete. A zona era o meu. Era o chão. Só era punuete. Assim de o chão. A Mugabe era o ruada. A Mugabe. A Mugabe toca. Isso é um comanda. O naí muito. A Mugabe. A Mugabe era. A não conheba, o Rumendi Amgabe é que era ronge. A tabo tabo escapana. Já tabura isso, o sambu com machai. O sambu é com machai. Machere, tu com mamanga. Amugabe, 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 Bobo, Bobo, Bobo. O que é que eu estou fazendo? Eu estou fazendo isso. Eu estou fazendo isso.